São Pedro ouviu as preces da organização do raio de BTT da Trofa e providenciou uma manhã agradável para a prática da modalidade. E face às condições favoráveis do tempo, os mais de 500 batatistas montaram as bicicletas para experimentarem os trilhos definidos este ano para o evento que cumpriu a 4ª edição. Divididos entre o mini-ride de 35 km e o ride de 55, os corredores contaram com um percurso que passou pelas freguesias do concelho e por alguns pontos turísticos. Os trilhos foram muito elogiados pelos participantes, inclusive os vencedores das provas. Filipe Ramos e Susana Santos triunfaram nos 55 km, enquanto Sérgio Ribeiro e Isabel Caetano garantiram a vitória no mini-ride. Estava espetacular, sem dúvida, uns trilhos e uns single tracks do melhor. Posso dizer que, em termos de percurso, acho que foi dos melhores que eu fiz. Estavam espetaculares, acima de tudo. Desde já agradeço o convite para estar cá presente. E claro que sim, estou satisfeita, dei o meu máximo do início ao fim, rompo pernas porque é muito sobe e desce, nunca há oportunidade de descansar, mas é um trilho muito, muito divertido de se fazer. Prova bem organizada, como sempre, como esta organização do Raio da Trofa já nos habituou, penso que foi uma corrida competitiva, os participantes certamente se divertiram porque tinha trilhos para tal e só me resta dar os parabéns, como é óbvio, à organização e todos os atletas que estiveram aqui presentes. Um percurso bem marcado, bem escolhido. Penso que tinha tudo, tanto tinha subidas como descidas, como single tracks, tinha tudo um pouco, que é isso que se procura nestes raids. Muito bem, muito bem, ao nível dos participantes e ao nível do percurso bem marcado, é uma envolvência muito grande aqui na Trofa, realmente aqui eles lideram a nível de participantes e muito bem organizado, parabéns à organização. Trilhos, como é que era a trilha? Ótimos, excelentes, muito bem marcados, tinha um pouquinho de tudo, tinha rolante, tinha a subir, tinha pedra, o que nós gostamos, tinham single tracks espetaculares, estava fantástico. E perante os elogios, vindos de atletas de renome na modalidade, como se sente a organização do evento? Dá arrepios, não vou negar, ficamos super, super contentes, passado meio ano de trabalho, um esforço enorme, conseguir fazer isto e ver a cara dos atletas satisfeitos, dá-nos é o nosso espelho da organização. E para Xavier Costa, o sucesso da iniciativa viu-se ainda antes de este acontecer, com o número de inscrições. Segundo ano consecutivo esgotámos as inscrições a nível de 500 atletas, felizmente até ultrapassou, tivemos quase cerca de 600, 500 e tal atletas aqui presentes, e dizendo novamente pelo segundo ano consecutivo, que é um grande sucesso para esta equipa de trabalho que é a organização do Raio BTT da Trofa, conseguir fazer novamente um sucesso do BTT num domingo de manhã em São Pedro das Dunas. E correu tudo muito bem. Conseguimos abranger as freguesias todas do concelho para puxar a população da terra para a prática, até para visualizar o BTT e incentivar novos atletas para a prática da modalidade. Conseguimos fazer isso. Gostei muito da população da freguesia de Albarelhos que aderiu a ver o circuito, os atletas a passarem. Houve prémios monetários para os primeiros 3 classificados na geral das provas e outras gratificações para os que se destacaram nas diversas categorias. Este ano foram introduzidas as de Fat Bike, bicicletas de rodas largas, e E-Bikes, bicicletas elétricas.